hoje é dia de mostrar decoração aqui na Divino Design. Chegou muita coisa nova, não é? Muita coisa nova. Bastante decoração, quadros, muitas novidades. Não, e é impressionante como essa é uma época onde as pessoas estão muito voltadas para suas casas, não é? Verdade, o inverninho chegando, E é aquele convite pra gente deixar a casa aconchegante, bonita. Verdade, a gente passa os finais de semana em casa, então é onde a gente tem aquele insight. Tá na hora de dar uma mudadinha na casa. Pois é, o que você vai nos mostrar hoje? Gente, a gente tá com bastante novidades que chegaram. Vou mostrar aqui primeiro esse canto aqui. Ai, eu adorei isso. Lindo, né? Eu sou uma apaixonada por azulmarinho branco. Eu acho que fica chique. Sim. Acho lindo. E é super tendência, tá super em alta. Essa pegada da porcelana portuguesa, né? Sim. Com esse azul marinho, né? É, na feira internacional que nós fomos, foi bem presente, bem marcante. Então, tá de volta, né, essa pegada mais tradicional, mais clássica, mas que ao mesmo tempo tá super contemporânea e moderna. Não, e o bacana é que uma peça dessas, ela não tem moda, não é? Verdade. Porque ela fica em casa, ela agrega valor à decoração, né? Que mais que tem? Ah, eu adoro aqueles bonecos. Ah, sim, chegaram estes. Olha esse aqui. Aqui no, na mesa de centro também. Eles vêm, parece que esse aqui é um trabalho de design, né? Sim. O que mais que temos aqui? Quer dizer, o que mais? Tem tanta coisa. O que mais que ele quer nos mostrar? Porque tem muita coisa. Aqui nessa mesa a gente tá com os brancos. Esses vazados. Os vazados que estão super em alta também. As alpacas. Pois é, como a alpaca ela teve um retorno assim triunfal, sim, né? Tem muito pedido também, então chegou bastante cachepôs também de alpaca, também, de vários tamanhos. Aqui também nós temos mais essa pegada da azul marinho aí, remetendo um pouco a essa linha mais. Isso aqui são castiçais, não é? São castiçais, sim. Olha que lindo, gente. Olha aqui. O que é isso aqui? Maravilhoso. Vamos passar para uma outra peça aqui pra gente mudar um pouco. É porque essa loja aqui é grande. Tem muita coisa para ver. Antes da gente pôr outra peça, mostrar essas esculturas aqui que nós recebemos. Ai, que lindo! Nós já recebemos essa coleção em um outro momento, foi um super sucesso e a gente conseguiu. Ai, vamos retomar. Aproveitar e pedir um geral do geral. Não, olha o que é esse aqui. E esse grandão aqui, tá um escândalo, né? Eu adoro um relógio na decoração. O que mais que temos, Wagner? São muitas salas aqui na Dom Pedro. A gente continua também, né, com essa pegada de Minas, então chegou algumas novidades de decoração mineira também. Essa coleção tá uma graça. Isso aqui também é novo, é lançamento. Isso é de Minas, Wagner? Estes não, estes são produtos importados, italianos. Aqui é o turquesa. Que também sempre fica bem, né? Sim. Que legal essas peças aqui que remetem assim, essa coisa de mar. De mar. E essa menininha que vocês estão vendo é a Edith Piaf e a irmã dela, Elis Regina. Que são as mascotinhas aqui, estão não sempre é, Wagner? Quadros, gente, deixa eu mostrar dois modelos pra vocês. Wagner, dá pra gente parar aqui também, claro, nessa escrivaninha? Porque eu acho que às vezes a gente procura peças para um gabinete ou até para um escritório e tem muita coisa legal aqui, né? O amarelo para dar uma alegria, né? E esses quadros? Olha que graça. Ah, não. Olha aqui. Não, logo para mim, que ele veio mostrar que sou uma apaixonada, né? Esses chegaram ontem. Não, essa loja é pura inspiração, não é? É pura inspiração. E a gente quer convidar vocês, para quem ainda não conhece a Divino, não sabe o que está perdendo, para quem já conhece também não sabe o que está perdendo, porque chegou muita coisa. Muita coisa. E só para aproveitar, nas duas lojas, recadinho, não é? Fala. Dar um recadinho antes. A gente continua ainda com a promoção de estofados, com até 20% de desconto e algum modelo pontual com até 50% de desconto. E a Divina referência quando se fala em estofado, sim, né? Sim, a gente trabalha em termos de qualidade, de beleza e de variedade. Com certeza. Não é? E tem muito. E tudo que tá aqui é pronta entrega, não é? Sim. Wagner, porque nós mulheres gostamos de tudo pra ontem. A gente chega, já quer levar. Os produtos estão aí à disposição. Duas Divino Design, uma na Anitta Garibaldi, número 699, uma loja enorme, linda, que foi onde tudo começou. E outra aqui na Dom Pedro II, em frente ao Pastor Domes, não é? 735.
735, muito estacionamento e uma loja assim, ó, com várias salas pra gente visitar. Isso aqui é quase que uma mostra. Sim. Semana que vem a gente se vê, Wagner, até lá. Tchau, tchau, gente.